Hey, stop! Let me go! I'm tired. We've been flying forever. Put me down. I just gotta go home. Gee. Huh? You can talk? You need to go home too? Well, hiya, Lulu. I'm Mickey. Aw, gosh, it's too bad you crashed into that meteor and had to land on Earth. Aw, now you can't go home because you're hurt. So, you need to find a place to call for help. Well, let me think. Aha! I know just the place to go. I bet there's something at that old ruins that'll help you. Follow me, Lulu. It's over there. Wow! Olá, amiguinhos! Sejam bem-vindos aqui ao canal do Zig Zag e vou-te trazer mais uma espetacular aventura. Tu já sabes, é de Disney Hide and Seek. Espero que tu gostes. Mega likes aí no vídeo. Subscreve aqui o canal do Zig Zag se ainda não for subscrito e acompanha-me aqui nestas super fantásticas aventuras. Tu já sabes que agora estamos a jogar com a Minnie. Já fizemos este jogo a jogar com o Mickey, agora estamos a jogar com a Minnie. Ok? E ao que parece, isto é bastante complicado na mesma. Bora lá, amiguinhos. Eu já não tenho vidas. Tenho que ter cuidado. Tenho que ter cuidado porque não sei bem o que é que pode acontecer. Ó. Ok, bora. Eu tenho de vir aqui. Tenho de vir aqui a este museu. Apanhar um cogumelo. Passei para ali. Tenho de apanhar um cogumelo. Que é para depois ir às ruínas. Ajudar o Lulu. Parece que o Lulu não é mau. Apenas quer voltar para a sua casa. Ok, vamos salvar. Ok. Porque a gente não tem vidas. Nunca sabe o que é que isto vai dar. Eu acho que aqui vou conseguir apanhar umas vidas que andam aí nos rabinhos. Umas vidas que andam aí nos rabinhos dos Lulus. Ok. Vamos tentar. Eu acho que aqui nesta sala agora há uma vida, amigos. Eu acho que há uma vida aqui. E uma estrela. Eu acho. Pumba. Explode, Lulu mauzão. Ok, bora. Ah, está aqui a estrela. E a vida está lá ao fundo, viram? Está lá uma vida também ao fundo. Agora é que vai ser bom, porque vamos dar cabo desta maralha toda das Lulus todos. Mas apesar de tudo, já vimos ali no início do episódio que os Lulus não são maus. Apenas querem regressar ao seu planeta e andam aqui perdidos, amiguinhos. E nós vamos ter que vos ajudar, não é? Vai, Lulu, deixa-me ir apanhar a vida, que eu não gosto de ter zero vidas. Vida! Ok, uma estrelinha para encher as estrelas dos poderes. E caraças, esta foi por pouco! Havia ali Lulus mísseis! Lulus mísseis! Bora, bora, bora! Vamos entrar aqui. Olha, uma vida! É um Lulu daqueles que tem vida no rabinho! Ah, oh, caraças! Aí, bora! Eu acho que aqui há mais uma estrela. Estrela. Para super mega poderes me aguardam! Oh, agora está-se aqui já um Lulu a renascer. Ok, bora. Ah! Ui, este foi por pouco. Ok, ali vem aquele Lulu mauzão. Oh!
Ok, já foi. É do Lulu Nabo. Caraca, eu não estou a perceber, eu só vejo a Lulus atrás de mim, meu. Ah, boa, aquele foi. E está o Lulu Nave. Será? Tem de chamar o Lulu Nave. Porcaria de Lulu. Vamos esconder aqui no vaso. Vai-te embora, vai-te embora. Fogo. Tá fácil, não tá fácil. Aqui com estes Lulus todos, estes das naves serão complicados, amigos. Bora, bora, bora. Entrar aqui deste lado. Vamos embora. Vamos embora daqui. Ah, por aí, Lulus, não. Ai, está aqui um Lulu Nave. Ai, está aqui um. Anda, anda, Lulu. Enganei-te. Pumba, aquele vai arrebentar. Um luz explosivo. Está ali uma vida que eu tenho de apanhar, meu. Oh! Eu pensei que aquele Lulu ia arrebentar contra a bomba, não arrebentou, meu. Mas eu havia de ir apanhar aquela vida. E para cima. Vai-te embora, Lulu. Tem vida! Consegui apanhar a vida, vá lá! Não foi mal todo! Consegui apanhar a vida! Ui, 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 ui! Quero é fugir daqui! Ok, e agora? Ok, ali há um poder para usar depois quando formos embora. Vamos ver. Ah! Eu acho que tem lá em cima uma cena para apanhar. Para apanhar o cogumelo. Eu acho que dá por aqui. Não é? É, eu sei que dá por aqui. E vai haver uma corda ou qualquer coisa e vai dar para apanhar o cogumelo. Corda. Ok, bora. How will I ever get down there? Oh, dear.
Tens de ser forte, Minnie. Temos de salvar o Mickey. Well, there is a rope. Mickey! Oh, I'm so glad to see you. Aw, Minnie, I believe in you. Oh, well, I'll just have to try. Desta eu não estava à espera, amigo. Desta eu não estava à espera, mas já tenho um cogumelo, bora. Não estava mesmo à espera desta, bora lá. Sério, meu, não estava mesmo à espera desta. Que loucura. Foi muito difícil. Nunca tinha feito esta travessura, esta travessura não, este poder aqui com a minizinha. Muito, muito fixe. Ali qualquer coisa. Oh, pensei que aquilo ia dar para saltar ali em cima e fazer qualquer coisa ali. Mas não, nem vou tentar mais. Bora lá, agora vamos usar aqui o poder de descer aqui pelo dinossauro. Também vai ter medo. Olha um dinossauro simpático! Oh. Que dinossauro simpático, amigo! Ah, tá bem! Ah, obrigada, diz a Minnie, ok, ok. O Mickey desceu ali, parecia que ia fazer sei lá o quê, uma mega descida para os Jogos Olímpicos. Bora, vamos salvar aqui que eu não tenho vida, todo posso estar a perder a qualquer momento. E não sei se vou apanhar aí mais Lulus ou não, bora lá. Boa, oh, tá aqui já um fogo. Caraças. Oh, vamos embora daqui. Vamos embora, já temos o caragamel. Vamos embora daqui. Ok, amiguinhos. Vamos ficar por aqui neste episódio. Se gostaste, já sabes, mega like aí no vídeo. Subscreve aqui o canal do ZigZag se ainda não for subscrito. E acompanha-me aqui nestas super mega aventuras, sempre que possas, até ao fim, ok? Muito obrigado por estar sempre aí, desse lado, a acompanhar-me. Fui!